Bem-vindos, senhores, a mais um vídeo no canal do Turco. E dessa vez a gente está com outro clássico brasileiro aqui no Automobilista. Mais um vídeo do Automobilista, é o segundo vídeo desse simulador que eu faço em seguida. Ontem a gente gravou com o Fusquinha, com o Passat, com o Gol. Hoje a gente vai com o carro que fez parte da Stock Car nos anos 80, o Opalão, o Opala 86. Ele ficou, a categoria ficou com esse carro até aparecer o Ômega no comecinho dos anos 90, depois foi o Astra, se não tiver enganado, ou o Vectra, não sei, acho que foi, não sei se foi o Vectra ou Astra, enfim, continuou com carros da Chevrolet no decorrer dos anos 90 ali, até que apareceram as bolhas, chassi tubular, etc, etc, nos anos 2000. É a única parte chata que eu acho da Stock Car atual. Eu gosto muito da categoria hoje em dia, mas se tem um lado ruim é o fato de não ser carros de produção, de não serem Stock Cars ou Production Cars, como era até os anos 90. É mais ou menos o que é a NASCAR, o que é o DTM. Carros, bolhas com carenagens similares a alguma coisa que é produzida no Brasil. Alguma coisa, porque nem eu sei mais o que é aquilo lá. Enfim, estamos em Tarumã, na segunda pista mais mítica do Brasil, perdendo só para Interlagos, na minha opinião. Combateu no Vietnã, correu em Tarumã, combateu no Vietnã. É isso aí, vambora. Vamos lá, né? Largando em último para ter graça. Você quer passar bastante carro, ou tentar passar bastante carro. A gente nunca sabe. Cuidado com a aceleração, porque esses brutos aqui são potentes, cara. O Fusquinha lá, ele tinha lá a sua potência, que me deu uma canseira, principalmente no final da corrida. Mas esses opalões aqui, o negócio é violento. Lembra do Diplomata. Lembra do Diplomata? Motor 4.1? Acho que era isso. Ou era o Ômega que tinha motor 4.1? Não lembro. Era o carro do assassino da próxima vítima. Aposto que você lembra da próxima vítima. Eu não lembro muito, assisti só na... Vale a pena ver de novo. Era um Diplomata, o carro do assassino. Muito doido aquele Diplomata, cara. Acho que era o carro mais top do Brasil naquela época. Anos 80 ali não podia importar, né? Lembra que o Collor falou que os carros brasileiros eram carroças? Não que o Collor tenha sido bom presidente, mas se ele teve razão em alguma coisa, foi nisso. Como não podia importar, como a indústria automotiva nacional não tinha muita concorrência, os carros brasileiros eram carroças, sim. Viva a concorrência. Isso aí, muito bom. Muito bom, cara, muito gostoso a jogabilidade desse Opala. Eita, fumaça saindo. Quero ver a poeira subir. E muita fumaça no ar. Quem saber, quem souber de onde é essa música, de onde é a introdução dessa música, ganhei uma bala, Juquinha. Meu Deus do céu! Estou gravando esse vídeo no domingo, não, sábado, antes da Páscoa. Ui, entra! Não entrou a quarta marcha. Ah, fica aí, querido, fica aí, não vem me passar não. Não vem me passar não. Meu Deus. Fica aí. Nossa. Tá bonito. Lado a lado, cara. Meia volta praticamente. Ele ficou por dentro. Agora. Nossa. Que disputa animal. Enfim. Nossa, eu tô ficando pra trás, Cristo. Disputa animal, eu também quero ganhar a posição, né? Chega de disputa animal, quero passar alguém agora. Fica aí. Ih, não ficou. Mas não vou sair em segunda ali, cara. Sair em segunda ali é muito ruim, hein?
tentar. Ai, agora, hein? Pegou o vácuo, jogou pra dentro. Vai ser na freada. A curva 1. Lado a lado de novo. Agora a preferência é minha. Vamos lá. Acelera. Só aquela espalhadinha. E vambora. Isso aí, recuperamos uma. Tava dizendo que eu tô gravando esse vídeo, hoje é sábado, dia 31 de março de 2018. E meu time acabou de ganhar do Corinthians na Arena Gambá. Chupa, Corinthians! Mas eu vou colocar esse vídeo na semana antes do segundo jogo da final, porque eu tenho certeza que o Palmeiras vai fazer uma palmeirada e vai conseguir perder essa final ainda, mas deixa quieto. Depois a gente se preocupa com isso. Entrei muito quente ali naquela curva. Muito bom. Mais um. 5 minutos já foram. Menino. Essa é a versão 1.5 do automobilista. Se não me engano, é a versão final já. Foi um longo caminho desde o anúncio do crowdfunding que deu a Razer Studios a possibilidade de transformar o Stock Car Extreme no AMS. E eu acho que eles fizeram um trabalho sensacional. Cumpriram com basicamente todas as promessas que eles se propuseram a fazer. E mais algumas. Trabalho primoroso, cara. Razer Studios. Orgulho Tupiniquim. Razer Studios é o Brasil na Libertadores. Como diria Galvão Bueno. Razer Studios vai unir o Brasil. Esse país dividido pela política. Enfim. Contra-ataco. Gosto muito mais de carro antigo. Muito mais. Você sente o carro, você sente a suspensão trabalhando. É mais braçal a pilotagem, mas num bom sentido. Mas manual as coisas. Preciso trocar de marcha um pouco mais cedo. Agora aqui eu deixo, ó. Aqui o segredo é, eu deixo chegar no limitador da terceira marcha. E aí eu solto o pé um pouquinho. Toma cuidado. Aquela espalhadinha básica pra deixar o outro piloto sem ter pra onde ir. E forçá-lo a tirar o pé. Contra a inteligência artificial funciona bastante, mas no multiplayer é meio arriscado. E eu acho um pouco sujo também fazer isso no multiplayer, porque você não tem noção de onde ele tá. E é bom manter o seu lado, tentar ser um pouco mais conservador. 6 voltas completadas. O pneu tá bem quente, agora a aderência tá muito boa. Eu setei a pista para uso máximo, então tá bem emborrachada também, não quero muita dor de cabeça. Agora sim, segunda marcha aqui. A gente mantém, ó. E agora acelera. Ui, acelerei muito cedo. Deu certo. Só uma correçãozinha marota ali. Agora que solta o pé. Eita, nós. É, errei um pouquinho, né? Mas, enfim. Tem
que nem precisei colocar a quarta marcha, mantive a terceira. Isso, em cima da zebra. Ó, mais uma ultrapassagem clássica agora, hein? Ui, ó, ultrapassagem clássica, caramba. Fiquei bonito. Deu uma desestabilizada ali. Um minuto pra acabar. Um minuto para o fim do mundo. Toda a sua vida em 60 segundos. Uma volta no ponteiro. Pra não sei o que. O tempo corre contra mim. Sempre foi assim. E sempre vai ser. Ai, caramba! Isso! Muito bom. Nem sei que posição eu tô. Muito gostoso, cara. Muito gostoso. O palão. Lindo. Nossa, tô em 16º. Acho que tem mais duas voltas ainda só. Ainda só, entendeu, né? Estou apenas em 16º e tem só mais duas voltas. A luz estava aqui em cima de mim e apagou. Nossa, peguei uma zebra gigante ali. Que isso? Ela tá pulando. Quebrou a suspensão? Acho que não. Nossa, mas tá pulando. Caramba. Definitivamente ficou esquisito o carro, mas acho que é só impressão minha. Isso, joga por dentro, menino. Ai, não. Não. Ui. É só um toquinho, como diria Cole Trickle, você sabe essa. Tocar é correr. Rubbing is racing. Clássico do cinema de Hollywood. Dias de Trovão. Subiu de novo. Subiu. Acendeu de novo a luz. Aí vai doer. Acelera. Quando o carro estiver saindo de traseira, você dá uma acelerada bruta pra ele dar uma estabilizada. A traseira vai assentar. Ah, não. Ah, não. Não. Tava indo tão bem. Tava indo tão bem. Ficou tudo cagado o carro agora. Tava indo tão bem. Não, não é assim. Porque toda vez eu tenho que cagar no final, cara. Toda vez que eu vou marcar o tempo, eu falo assim, não, vai ser... Ah, vou correr 10 minutos? Não, vou correr 9 minutos. Porque eu tenho certeza que até o 9º minuto eu vou correr bem. Ai, que cagada, cara. E aí, acabou? Não sei se acabou. Acabou. Brincadeira. Ah, que é isso? Ó, enfim. Caguei no final, como sempre, né? Ah, não fiquei em último ainda. Mas, combo muito legal. Opala 86 em Tarumã. Consigo dar uns cavalos de pau aqui. Cavalos de paz. De paus. É isso aí, senhores. A gente se vê, então, no próximo vídeo. Falou.